Salve família The Best Place Game Skate, primeiro game de skate aqui da Quadrespa, certo? Um game skate um contra o outro, certo? A batalha vai ser monstra e a primeira batalha vai ser meu mano Matheus com meu mano Gui. E vamos ver o que vai acontecer, certo? É só a primeira. E pra essa primeira batalha, nada mais nada menos que Danilo do Rosário como nosso juiz, certo? Como sensei. Bora! Para ou ímpar? Ímpar. Par. 3, 2, 1. Quem começa a batalha é o Matheus. Bora! Vamos dar uma salva de palmas aí pro nosso evento aí, família! The Best Place Game, meu mano! Nosso primeiro... Ok, hold you fake ali, ó. Perigoso, hein? Pegadinha, pai. Ô, oh, quase morri já. Vai no gás. Caralho, de switch é mais fácil. Se fosse switch. É. Saiu, hein? Saiu o truque. Ah, Gui. Off cab e depois vira, né? Já bater jogando essa rampinha, mano. Off cabzão e depois vira. Pisa com o calcanhar. Nada nessa vale ontem. Cachalinho. Vai levinho e pisa com o calcanhar. Só que tava dando nessa ontem, não vale. Vai. Aê, caralho. É. Mentira. Caralho, como que faz isso, tio? Vamos ver, vamos ver. Que isso, viado? Dá o olão, deixa o olho passar. Essa é pegadinha do malandro. Deixa o olho passar mesmo. Deixa passar e deixa depois passar, acredita que dá tempo. Nossa! Vai! Próximo acerto. Nossa! Pera que travei ali, travei, travei. Aê! Mentira! Ah! Travou ali, velho! Ai, foi muito certo! Ah! Cuida aqui! Estranho dessa porra. Ah. Nossa. Ah.
Deu grind essa porra. I want to to settle in. Se a questão for grana, eu quero as azul. Vamos lá, lá. Ah, só me dá falando. Tem que pensar nisso primeiro. Raspei, raspei. Ralotei. E aí, Danilo? E aí, mano? Ralotei, né? E aí, ralotei, né, filhote? Raspou. Raspou aí, ó. Vai de novo. Ah, Gui. Ah, cachorro. Ah, meu Deus, mano. Ah! Meu Deus, eu nunca errei tanto essa. Ah, nem vou dar mais essa. Porra, nem quando eu aprendi eu errei tanto, ó, Felipe. Nossa. Qual foi? Over de back. Nossa, curvando tudo. Mas é, arrancando, eu não vi, você arrancou, como é que é? Ah, eu ranquei, mas é pra antes do final. Se quiser correr até o final, suave também. Não, na real, Karim, você quer dizer, tô perguntando. Nossa, ainda não. Nossa, perigo. Três, né, a última. Ele não pode usar o W nessa, né? Tem mais uma, né? Armadilha, né, pai? Caralho, muito difícil. Quase. Bater palma aí, ó. Mais um, mais um. Acerta agora, vai. Pô, dá muito medo. Como você tem coragem, Matheus? Valeu, família! Você não ia vir, caralho. Você é louco? Lindo. Você é louco, tem que vir. Nós faz isso, eu fiquei com medo. É nóis, caralho. Valeu aí, Matheus. Caralho, da hora. Sempre gente. Da hora, né? Ligado. Tá ligado. The best place game, filho. Vambora, só continua. Primeira batalha e o vencedor é Matheus Teixeira. GG. Certo. Obrigado, é isso, família. Obrigado pela oportunidade. Valeu. É um monstro aí, ó. Satisfação sempre andar com meus manos. Lá da minha área, lá também, ó. Correria. É nóis. The best place. Black Media. Aê! Aê! Só me dá falando.